no campeonato se rebaixou. Puxa mais um aí que daí foi bom. Se rebaixar o Cruzeiro, vou ficar triste nada. Melhor Cruzeiro ser rebaixado do que meu time Vitória. Eu não posso é acabar o amor que eu tenho por Glória. Olha! Vou mandar pra Dona Glória o vídeo. É, eu lembrei de mandar agora. Tá vendo aí? Declaração aqui. Mande mesmo.